Mandar mandar di un danki primeira menina que é um danki de coração na Kentucky Fried Chicken KFC Bonaire para um dia mais porque é de deporte de beisebol aqui na Bonaire, um deporte que também está crescendo sumamente duro, pero também me daquele no beisebol só, pero danki para que é de é hobby na de Bonaire. Hobby bem na hora na chega, pero agora aqui na chiquito na raiz é importante. Para por mostrar sustain e mostrar que nanta quiere den no sobe nan di Bonaire ku ta futuro di mañan. With that said, I would like to look at KFC from the bottom of my heart, not only as a parent, as a coach, as a volunteer. I want to show my gratitude and appreciation for what KFC is doing for the youth of Bonaire. It not may see much now, but for definitely for the future, you will definitely see everything coming. This is all about the children. We're just helping them get there. These guys are the real champions. Thank you, KFC! Bom, eu dou uma show about towards em nome de Bechak da Bonaire Wolfpack Baseball Foundation, pero enkelek eta para pa Pony League de Bonaire. Maneira anos kaba Bonaire Wolfpack Foundation de sunko to sustain Pony League de Bonaire. Ando é muito chanango kaba recebi aqui ta seleccionando de 8U. De Bonaire, que representa Bonaire, ano passado, 2023, que saiu runner-up. Então, já, yeah, aqui na Dubai para buscar o título máximo, qual 6 de julho, nós estamos saindo para Marion para representar Bonaire um dia mais dignamente na América de Pony International Classic 8U. Pony League, conosco como eu aqui, a diferença foi outro beisebol que está normal? Bom, não tem diferença, é um brand. Pode ter Pony League, pode ter Babe Ruth, pode ter Little League. Para mim, cada está disso outra oportunidade para jovem, para mucha. Na final, é dulce telling final está queda e jovem, que mende agora aqui está mucha na aqui, boa de Pony League. Nós temos um que acaba de vir fora de Panamá, alguns semanas atrás. E nós temos um Little League também que está saliendo em meio de julho. Que mende, uiteindelijk, bota papel de Pony, bota de Babe Ruth, pero a medida que mira que mucha na está conhecendo o exterior, fazendo deporte, ando de algo assim, está com os bons somos, está voando com a minha e caminha, me quebisa também, que está netamente, esse é o local, me está contento para Kentucky, KFC, está mostrando que ela vinta querer de deporte, que nós está trabalhando duro para crescer, junto com tu, meu colega, não voluntário de toda outra organização. Então, para que, já, está aqui na nossa mesa, começar a querer de não, na hora não chega, ando a hora que querer, não, está aqui na nossa, começar um para um, cada está um talento amanhã e vamos aqui futuro tem para um OBNE. Vamos esperar turcos bom para nós. Que nós esperamos de muito, Nagy? Quando vai com um treino? Já, yeah, nós esperamos o Picos. Nós também estamos preparando o Bopo Bisa fora de ano passado, dezembro. Já, ano passado está nos primeiros anos. Estava uma experiência primeira bia para nós tur. E aqui está de dois bia para nós também. Então, a grande maioria de muito, Nagy, já acaba tendo experiência. E o Bisa quer que nós também com um Bopo bom time. Nós possível esperar o pico, pero ainda não estamos aqui com nós também topa fogo. Então, aqui com nós está por assim, nós vamos estar de preparar muito não, de toda maneira possível, fisicamente e mentalmente. E já, nossa mira é o resultado acaba, então, nós estamos aqui, claro, para baixo.